Olá pessoal, seja bem-vindo mais uma vez ao canal. Hoje nós vamos acompanhar aqui tirando coco no quintal do meu pai. E é uma dica também para vocês. Aqui é um coqueiro bem alto. Nós iremos utilizar aqui uma haste de ferro, ideal que seja de madeira, que é mais leve. Mas vamos utilizar essa haste aqui com uma roçadeira lá na ponta. Vocês podem ver, ó, bastante pé de cocos aqui. Esses que são mais altos, eu vou, já coloquei aqui uma escada para servir de apoio, porque se você ficar muito embaixo do coqueiro, o coco vai cair e acaba te machucando. E é isso aí, vamos acompanhando aqui. Olha aí o resultado da caça ao coco. Já vai estar abrindo ali. Agora vamos abrir o coco para tomar água. Aqui já tem a jarrinha já descendo a água. Depois você aproveita o bagre aqui. Abre esse aqui, senhor, por favor. Abre as bagre? É. Já outra coisa. Grossa. Isso aí pessoal, quem gostou dessa dica, desse vídeo, dê um joinha, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos. Fiquem com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo.